noturno, tá? Ave solitário, ele anda nessas campos abertos à procura do seu alimento, ele se alimenta de formigas, tá? E cupim da terra. Certo? Ele não se assusta muito com a gente aí, com a nossa presença, devido tomando a bandeira, tá? Enxergar muito pouco e ouvir muito pouco, certo? O órgão mais aguçado do tamanduá a bandeira é o olfato. Tá menor que o outro. Esse bicho é bem. Get your head out of the grass.